Aí pessoal do canal Aventureiro Sem Destino, estamos subindo aqui, vamos visitar esse santuário que está sendo construído aqui, ó, perto da cidade de Condado, aqui no estado do Paraíba. A BR-230 que a gente está passando no meio desse mais abaixo ali. E aí pessoal do canal Aventureiro Sem Destino, vamos gravar um pouquinho aqui, ó, o Santuário de Deus Pai Todo-Poderoso aqui, ó, está sendo construído aqui próximo à cidade de Condado, aqui no estado da Paraíba, ok? Olha só que bonito que ele vai ficar. Inteira vai ter esse vale bonito aí. Aqui ainda vai ter muita coisa. A hora que terminar vai ficar bonito, hein? Quando estiver pronto a gente volta a mostrar outra vez.
Mas quanto tempo construindo isso aqui? 2015? Rapaz, a hora que terminar vai ficar mais bonito. Beleza, obrigado, tá? Descer. Isso é uma mega construção. Foi começado em 2015 construir esse santuário aqui. E ele tá assim. O pessoal tá trabalhando direto para terminar ele. Na hora que ele terminar, na hora que ele ficar pronto, vai ficar muito bonito. Aí eu volto aqui gravar. Aqui perto da cidade de Condado, na Paraíba. Beleza, pessoal? Valeu! Pessoal do canal, daqui de baixo dá pra ver melhor ele, ó. O santuário lá. A gente filmou ele lá em cima, como lá, filmamos por dentro, em volta dele. Só que ele tá em obra, né, desde 2015. E tá em fase de acabamento aí. A hora que acabar, a hora que terminar, a gente filma de volta. Mas vai ficar muito bonito, tem muita coisa a fazer lá ainda. Engraçado que esse santuário...